Vai saber. É. Deve ter passado sim. Almoçou. É. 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 Hoje é domingo. Foi na missa. É. Aí eu fui comungar hoje. Você foi? Aí eu tomei comungar. Ah. Eu tomei a hóstia sagrada de Jesus Cristo na hóstia. Aí a minha mãe falou que a gente não pode mastigar que quebra o dente. Aí não pode mesmo. É. Oi, gente. Oi, como é que vai você? Tudo bem? Tudo bem? Boa tarde. O nome do senhor qual que é? Eu sou da dupla Celso e Samuel, sou o Samuel. Ah, o Samuel! Ele é Samuel! Para. Esse é o Samuel! Ela já bateu muito em mim, mas respeita os atristas que vem aqui. Não pode ficar batendo nisso assim. Ah, mesmo. É? Mas ele tá batendo com devagarzinho assim. Fala! Vamos cantar. Qual que você vai gravar agora? O que você gravou agora? Eu tô regravando vários sucessos sertanejos. Tô regravando. Qual que é? Saudade de Minha Terra. Ah, vamos cantar ela? Vamos cantar ela. Bonito. Então vamos. De que me adianta viver na cidade se a felicidade não me acompanhar? Ai, Deus, tô vestindo do teu coração. Lá no meu sertão eu quero voltar. Veja a madrugada, quando a passarada fazendo alvorada começa a cantar. Com satisfação, arrei o burrão, cortando o estradão, saio a galopar. E vou escutando o gado berrando, sabia cantando no Jequitibá. Gravei tudo, é bonito! Tudo gravei! É bem mais ver como canta bem, gente? Ah, eu canto bem, né? Rapaz. Nós gravamos eu com o Xererê? Tá ameaçando meu trabalho, hein? Eu tô com medo até de gravar agora, porque depois dessa... Você não quer fazer uma dupla comigo, não? Não, agora não quero. Quem não quer sou eu. Tem ciúmo. É. Olha, já ficou com o ciúmo, Xererê. Eu sou do zero, rapaz. Eu tô com a... Ó, tô flor pra ela, não quer. Quero me mandar pra ela, não quer. Você acha que eu vou pegar flor de plástico? Isso aqui é plástico. Tem que ter carinho com mulher, Xererê. Mulher, você tem que ter carinho, você tem que dar uma flor... Viva! Uma flor bonita, tem que dar chocolate, tem que dar bastante presente, anel de brilhante. Para, sorte, desacarga não! Você tem que dar anel de brilhante. Mas como é que faz? Ah, pobre, eu não tenho dinheiro! Dá um anel pra mim! Tá vendo? Para, aí, tá vendo? Vai trocar uma mulher! Ela vai conquistar ele! Deixa eu contar pra vocês agora uma coisa. A Ibra comprou lá em Mariporã um terreno na beirada da pista. Aí no próximo Jornal Sertanejo, na próxima edição, vai falar tudo, né? Vai falar na próxima edição, vai falar tudo. Ah, olha aqui o Jornal Sertanejo. Tá falando aqui que nós estreamos aqui na Canal 9 da NET. Ah, vai ser a gravação do programa. É isso mesmo, a gravação do programa. Você quer falar aí? Eu não sei ler, eu tô sem óculos. Vai ser dia 25 de abril, né? A partir das 14 horas, vai gravar. E vai ser lá no Reduto da Vila, que fica lá, na porta da Vila Guilherme. Na porta da Vila Guilherme, que é a doutora Sabina. Não, é na Avenida Joaquina Jamalho. Joaquina Jamalho. É, número 531. Isso. É. Agora vamos falar do choro também, foi ter um choro, né? Ah, vai ter um show! É benefício da Ibra. Então. Que vai ser... Vai ser dia 27 de maio. Lá na... Queima de alho. Queima do alho. Do alho, é. Queima de alho, né? Não é alho, não é alho. E vai ser na Gaivota Sertaneja, no centro de Guarulhos. E os ingressos? Tá à venda já? Ah, os ingressos já tá à venda. É. Tá lá no Jornal Sertanejo. É 3636670100. Mas eu quero aproveitar também e convidar o pessoal aí do Recanto Sertanejo de Guarulhos, da Casa do Sertanejo, que vão pra lá, que realmente vocês vão curtir uma tarde maravilhosa. Aliás, o dia, né? Porque... Começa na hora do almoço e vai até a tarde toda. Então, meus amigos convidados aí de Guarulhos, os artistas sertanejos, o Hulk, aí o presidente do Sindicato dos Metalúrgicos, o
Pereira. Pereira, um abraço para você. Conto com você lá e toda a equipe aí do Sindicato dos Metalúrgicos de Guarulhos. Muito bem, tchau você. Ah, é mesmo. Então eu vou almoçar lá. Tem almoço também? Almoço, vai almoçar lá o dia inteiro. Você queima do ar. Vou tirar a barriga da miséria. Não, você vai ter que pagar. Você vai ter que pagar. Aí eu sábado sem comer xerelê, que domingo tem comida o dia todo. Tem comida o dia inteiro. Aí vai ser pra casa do artista. Ah, você sabe que eu quero mandar um abraço também pra Leila. É pro seu Luiz, que eles vão fazer lá. Um montão de casa lá. É mesmo? Vamos fazer o seguinte, vamos mandar também um grande abraço aqui, né, com essa menina aqui. Ela sabe de onde ela é? Ela é lá da Vila Sônia. A da Vila Sônia. É, a Lúcia Arves. Lúcia, beijo pra você, viu, Lúcia? Ah, tem a dona Margarida, também. Que é também na vizinha dela. Tem o seu Dirceu. Tem o seu Sebastião Franco. Não, o seu Sebastião Franco é meu pai, mas não é meu pai. É outro. Não é o meu pai, mas é outro. Ele ligou pra nós lá no Jornal Sertanejo falando que ela assiste. Doeu. Escuta, e a Lúcia disse que é muito franga. Ela é franga demais do Chitãozinho Chororó. É demais. Ela pediu pro Chitãozinho Chororó cantar uma moda pra nós. Falou? Não é pra nós ou pra ela? Pra ela. Pra, né? Pra ela, pra não pedir pra ela. Ô, tá. Chitãozinho Chororó, um beijo pra você, viu, bem? Mas vamos falar também dos aniversários, É muita gente aniversariando. Aí, ó. Dia 25, hoje, né, tá fazendo um aniversário o cacique da Drupa, cacique pajé. Aqueles índios que tem as penas na cabeça, né? Dia 29, também vai fazer aniversário Mococa da Drupa, Mococa e Paraíso. Parabéns, ao Mococa, né? Nosso baluarte da música sertaneja aí, firme e forte, cantando, encantando todos nós. Um abraço também ao Paraíso, a Yara e a todos os aniversariantes do dia. E a gente fica feliz por ter vocês aqui no programa. Muito obrigado. E você sabe que dia depois da manhã? Você sabe? Depois da manhã? É, Cris, ele sabe. Não, depois da manhã quarta-feira. Não, depois da manhã que é dia 27. Ah, não é Três Antônios? Ou não? Terça-feira. Terça-feira. Ah, um, dois, três. Vamos fazer uma aposta. Que aposta, né? Faz. Deixa eu falar. R$500. R$500. O único que eu tenho. Ganhei de salário. Mas tem que falar pra ele. Reais. Fala pra ele pôr o foro dele primeiro. R$500. Se eu aposentar com salário mínimo. Você ganha bem, gente. Tá tudo. Sei que você ganha. Aposta. Tá aqui, ó. Oh, tá tudo dinheiro. Ó. Oh. Põe a moto, tá aqui, tipo, não faz. Fala, viu? Não tem nada. Ah, lá, depois de mostrar a bunda. Vai. Você tá mostrando o traseiro pra ele. Para de mostrar o traseiro pra ele. Eu não vou apostar com você, só tem cheque. Tá bom, eu aceito cheque. Cheque. Só tem cheque. Se tiver fundo, tá bom. É, fundo até que tem. Você também. Que? Fala logo. Vou apostar 500 contos. Mas o que é o negócio? Eu quero ver se vocês adivinham que dia que é depois da manhã, dia 27. Ah, é o meu aniversário. Não é? Eu vou dar três dicas. Eu vou dar três dicas. Então, é o aniversário dele. É, não. Também não. Ó, aquele que bota um tomate na ponta do nariz. Aquele que bota um tomate na ponta do nariz. Ah, é um tomate na ponta do nariz. Ah! Vamos tirar o chapéu, tirar as flores, tirar tudo. Vamos tirar. É o palhaço. É, mas só que depois da manhã é o dia do circo em homenagem. Ah, você falou que era uma ponta do nariz. Aí é homenagem ao Piolinho, maior Piolinho. Palhaço. É. Ah, mas é o dia do circo ou é o dia do palhaço? É o dia do circo. Lá eu dei uma dica. Errou, isso. Por isso que não ganhou o circo. Yeah.
Oi, amigos que compõem a família sertaneja. Eu, Daniel, também estou aqui com vocês, fazendo parte dessa super família que é o Jornal Sertanejo na TV. Grande abraço.